Janeiro de 2024, que será que esse mês maravilhoso nos guarda? Eu vejo aqui uma energia mental muito carregada. É um mês onde nós estamos cheios de projetos, cheios de metas para cumprir, mas parece que a energia está um pouco lenta, demorando para as coisas acontecerem. É necessário tomar bastante cuidado com as áreas mais vulneráveis da vida e, é claro, como sempre, seguir a nossa intuição. Esse mês vai pedir bastante paciência, principalmente no ambiente familiar. Cuidar da mente vai ser extremamente importante nesse mês. Portanto, se você tirar um tempinho para uma meditação, vai ser super válido. O mês também pede apoio mútuo entre todas as pessoas, principalmente onde envolvem grupos, no trabalho, na família. É necessário paciência e cooperação. Vale a pena lembrar que é extremamente importante na nossa jornada estender a mão a quem precisa, até mesmo para aqueles que são incapazes de retribuir ou de agradecer. Esse é o verdadeiro significado do amor incondicional. E os melhores dias de janeiro? Ah, achou que eu tinha esquecido? Eu sei que todo mundo gosta disso, né? De acordo com a numerologia, os melhores dias para casar são o dia 6, o dia 15 e o dia 24. Os melhores dias para fazer negócio e para ganhar dinheiro são os dias 8, 17 e 26. Os melhores dias para viajar, o dia 5, 14 e 23. Os melhores dias para você cuidar da sua saúde, dia 9, 18 e 27. Eu sou o Mago Dago Lima, espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar o seu like, de fazer aquele comentário bacana aqui embaixo. Fala para mim o que você está achando. E envie esse vídeo para quem você sabe que gosta desse assunto. Um beijo no seu coração e até o próximo mês.